vídeo Ateguén não aceita que a barreira se mova. Müller diz que já adiantou. Ponta pé livre para a equipa do Bayern. Monumental a subida dela no Estádio da Luz para condicionar a execução do batedor do livre. Bateu Sané. Atirou o gol. É um golaço. Disparou a bola de um código postal diferente. Diretamente para o fundo da baliza do Vlaco Dimos. Quebrada finalmente a resistência do Benfica ao minuto 70. Celebra o Bayern na Luz. 1-0 para o conjunto bávaro. Que elegância, que classe, que categoria este livre de Sané, ali de pé canhoto, a bola a sobrevoar a barreira, bem se estirou o Vlaco Dimos, mas nem com asas lá chegou, golo do Bayern, mas o inferno da Luz a aplaudir a equipa do Benfica, a tentar incentivar na reação a equipa de Jorge Jesus. É uma execução... a passo depois daquele pique que não vinha certamente na sua previsão. Aí está Nicolás Schürrle a adiantar a bola para Kimmich. Volta a despertar o inferno da Luz. Voltam os adeptos a gritar Benfica, Benfica, Benfica. Desmarcação da grande área para Gnabry. Que perigo. Vai para o segundo Bayern no cruzamento. Autogolo. Autogolo. Marca. Se não estou em erro, Everton Cebolinha. E 2-0 para a equipa do Bayern. Marca na própria baliza Everton Cebolinha. Confesso que tenho dúvidas. Tenho muitas dúvidas no posicionamento de Gnabry. Cruzamento atrasado. E o Alagoano a vir de trás para auxiliar a defesa. Nuno Perdouro mete a bola na própria baliza. Vamos ver se há fora de jogo aqui pela repetição. Não, não há fora de jogo. Um passe para as costas da defesa do Benfica. Foi à linha o Gnabry. Fez um cruzamento atrasado e infeliz. O Everton Cebolinha a cabecear para a própria baliza. Marca na própria baliza. Os jogadores extremamente desgastados pela intensidade enorme que este jogo teve. Estamos a assistir a um grande jogo de futebol, é bom não esquecer. E o Bayern não tem tido nem dó nem piedade. E lá vem ele. Olha que na abriça, nem a meia volta, vai ser o 3-0 e para dentro. Marca Robert Lewandowski. Faltava picar o ponto. Robert Lewandowski a faturar ao minuto 82. Escala o resultado para o Bayern. Os adeptos do Bayern já viram tudo o que tinham a ver. 3-0 no marcador e vão embora, façam boa viagem certamente. A equipa do Bayern acaba com a situação, acaba com o filme. 3-0 no perdedor. E tudo começa numa cavalgada do Gnabry ali a fugir ao Vertonghen, a ir à linha a fazer um cruzamento, tentou ali um toque subtil o jogador Sané, a bola sobrou para o Lewandowski que só teve de aconchegar para o fundo da baliza. Está feito o terceiro da equipa do Bayern. Ele que é candidato à bola de ouro. O bicho papão Bayern é a história de terror que grande parte dos adversários têm sentido. Essa eficácia, essa crueldade, essa frieza, essa capacidade com que vai outra vez a equipa do Bayern para a grande área. Gnabry espera por Sanezic. Cruzamento atrasado. Sané, gol! 4! Avança para o 4-0. Faltava o golo do Leroy Sané, minuto 85. A equipa do Benfica vem por aí abaixo. O castelo de cartas desarma-se. A equipa está nas cordas. 4-0 para o Bayern. Autêntico golo compressor da equipa do Bayern. Uma jogada perfeita de contra-ataque. Um cruzamento atrasado. E o Sané a bizar, ele que tinha inaugurado o marcador aqui no Estádio da Luz. Ali de pé esquerdo no coração da área. A conchegar, a tirar fora do alcance de Vlaco Dimos. 4-0 para a equipa alemã. O Benfica acaba de igualar o seu pior...